Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz do Senhor que era e que vem estejam convosco. São João Paulo II, na Carta Apostólica Rosário da Virgem Maria, afirma que recitar o Rosário nada mais é senão contemplar com Maria o rosto de Cristo. Jesus quer que as pessoas o investiguem a partir da sua vida e das suas obras, do modo como fala de Deus e como trata os homens. Só essa pesquisa pessoal levará o homem a pressentir que existe algo de extraordinário em Jesus. Neste espírito de devoção, meditemos os mistérios gozosos, pedindo a Maria que nos ajude a contemplar e a adorar a Deus. Primeiro mistério, a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Maria disse então: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se de junto dela. Maria, mensageira e discípula de Deus, recebe a visita inesperada do anjo, aceita a vontade do Pai sem medo e recebe em seu ventre, pela ação do Espírito Santo, o Filho do Altíssimo. Maria, tu que foste escolhida para Mãe do Salvador e eleita pela Igreja como Esposa de Cristo, ajuda-nos a dizer sim, sem medo, aos desígnios de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. O Senhor faz justiça aos oprimidos, dá pão aos que têm fome, e a liberdade aos cativos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Segundo mistério: a visitação de Nossa Senhora à Santa Isabel. Feliz de ti que acreditaste. Maria recebe com alegria a notícia do anjo e corre para junto da sua prima Isabel. Deus mostra que a ele nada é impossível. Maria, através de ti, Deus reuniu toda uma família de graças e de bênçãos. Ensina-nos a deixar Deus viver em nós, para o darmos aos outros como tu. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor ilumina os olhos dos cegos. O Senhor levanta os abatidos. O Senhor ama os justos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. E quando eles ali se encontravam, completaram-se os dias dela dar à luz e teve um filho primogênito, que envolveu em panos e recostou numa manjedoura, por não haver lugar para eles na hospedaria. Maria dá à luz o Filho do Altíssimo, rodeada de pobreza, e o seu filho Jesus nasce desprovido de conforto e luxo. Deus tornou-se igual a nós para saber como devemos viver. Peçamos a graça de nos afastarmos das riquezas, deixando o amor de Deus fazer maravilhas no nosso coração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor protege os peregrinos, ampara o órfão e a viúva, e entrava o caminho aos pecadores. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Simeão tomou nos braços e bendisse a Deus. A Sagrada Família de Nazaré dirigiu-se ao templo para consagrar o seu filho e encontrou o velho Simeão a espalhar a palavra. No entanto, quando este tomava o menino, Maria sofre, pois Simeão anuncia que Jesus iria sofrer por ser alvo de uma violenta contradição e que ela veria o seu coração ser despassado pela dor. Maria ajuda os pais que têm medo de entregar os seus filhos ao sacerdócio, dando-lhes conforto e fé em Deus. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor reina eternamente, o teu Deus, ó Sião, é rei por todas as gerações. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Quinto mistério, o encontro do menino Jesus no templo entre os doutores. Ao vê-lo ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Jesus sente-se preparado para anunciar a palavra de Deus e acolhe-se na casa do pai a ler a Sagrada Escritura. Maria e José desesperam à sua procura. Os sentimentos de angústia, ansiedade e inquietação provocados no coração de Maria seriam uma preparação para o futuro sofrimento que só iria passar quando chegasse a hora. Maria, tu que sofres à procura do teu filho, sem contudo perder a esperança, ajuda-nos a sermos fiéis à oração e perseverantes na fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, menos chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advoada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Passo agora à bênção dos objetos religiosos. Agora bendigo os objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Bendito sois, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre veis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes cimos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, e Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. A continuação de uma santa noite para todos vós. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Cantemos quem canta a vida alomia. Cantemos, cantemos a Virgem Maria.